Olá, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui gravando mais um vídeo no meu canal junto com minha amiga Isis. Oi pessoal, tudo bem? A gente tá meio travado, né? E hoje a gente veio fazer aqui no 99 Noites um desafio que é... Não pode viver na fogueira! Não pode viver na fogueira. Nossa, você embolou. Vamos primeiro cortar algumas madeirinhas, né? Ó, César vai pegar madeira e eu vou pegar algumas comidas para a gente sobreviver fora da fogueira. Me dá esse carvão aí, Isis. Ó, no começo do jogo a gente sempre tem que pegar um carvão que sempre tem no mapa, junto com 3 madeiras e tacar tudo. Evoluiu. Bem, antes de salvar a criança... já tá aqui. É? Ó, César, olha essa casinha verde, dá pra ficar nessa. Bem, Aí eu tô no pensando... baú a gente coloca algumas coisas. Eu tô pensando na casa amarela, que ela tem mais espaço. Por conta É o mesmo que... espaçamento do verde. Oxi! Que é isso? Que massa! É um circo? Eu tenho um saco bom. Deve ser da nova atualização. Deve ser do evento que a gente não A mapa evoluiu, agora eu vou lá na criança matar, né? Eu tava pensando na gente sobreviver, tipo, uma casinha dessa. Aquela que tem 2 portas. Ah, sei, aquela é muito difícil. Eu vi um vídeo, um cara jogando dentro dessa casinha. Cara, ele quase morreu. Isa, eu consegui 2 peles de lobo. Ah, boa. Como minha arma descarregou, eu vou ir na machadada mesmo. A gente precisa de tickets. Eu sei. 3. Isa, eu peguei sua pele de lobo aqui, viu? Azul. Rifle azul. Ô, louco, Isis. Com infinitos. Conseguiu com infinitos? Mentira, cara. Ele é muito forte. Deixa eu ver. Como é que tu conseguiu, Isis? Aqui no circo, ó. Ali, ó. Eu tô indo pra aí agora. Olha isso. Ó, gente. Eu cheguei aqui no circo. Quero ver onde é que Isis conseguiu Aqui, isso. ó. Aqui o rifle. É Mano. fraco, tá bom, gente? É fraco? Muito fraco. Oh, nossa. Vale a pena então, não. Não, nem tanto. Mas é infinito. É, pelo menos é infinito, né? Deixa eu ver em quantos hits mata um coelho. Ô, louco, meu. Tirou praticamente nada de dano. Mas pelo menos vai ajudar, né? Só no que eu não sei. Então vamos explorar o mapa um pouquinho aqui, né? Pra ver se a gente consegue uns carvões pra evoluir a fogueira, pra ir atrás da próxima criança. Então vambora. Ah, aqui é um lugar bom pra gente sobreviver. Só que eu já vi um vídeo aqui, ele quase morreu. Mas sobreviveu bastante noites. Aqui, ó. Aí? Uhum. Bora, tu tá? Não, acho que vai ser muito difícil. A gente morre na primeira tentativa. Parece ser um local bem legal pra sobreviver. Na próxima noite, a gente já vai ter que ir pra uma das casas, passar a noite lá. Só que menos na fogueira. Sim. Tem 691 metros para lá a segunda criança. Nossa. Onde é lá, né, César? Uhum. Você disse lá, aí eu não sei onde é lá. Onde é que é lá, Isis? Lá. Lá onde? Constrói um mapa. Lá. Viu? Constrói um mapa. Peraí. Nossa, cara, eu consegui um rifle, hein? Oh! Eu tenho uma lança. Também tenho. Ah, não, cara, que ódio. Free Fire. É bioma de neve. Vai estar metade do mapa sem ser explorado. Eu vou construir aqui, gente. Prefiro o bioma de fogo. Olha o tanto de sucata que eu peguei. Peguei ela. Bem, agora eu vou tentar pegar um pé de coelho. Eu já consegui, já toquei lá. Eu quero um saco bom. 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 Bom, bom. Dança. Conseguiu? Bom. Não. Não? Consegui. Segunda, cara. Nossa. Você foi de quantas? Segundo também. Vamos lá, eu quero um saco bom. Bom?
Pronto. E agora minha pele de lobo. Deixa eu ver. Vou pegar um bom machado. Eu também fiz isso. Me dá uma braba. Eu quero uma braba. Vou morrer de fome. Tem aqui, ó. Quer outro? Eu vou pegar a madeira agora. Embolei. Vai levando as coisas lá pra... Que susto! Que foi isso, cara? Nossa, cara, faltou um pouquinho só pra fogueira evoluir. Vou pegar mais madeira. Ó, pessoal, a gente não tá na fogueira. Só que a gente não vai poder ir pra fogueira agora à noite. Tem que ficar explorando o mapa ou ir pra algum lugar. Eu não tô olhando o mapa, não. Eu tava na fogueira. Porque o Alce tava atrás de mim, gente. Eu tava off. Saco bom, não quero. Carnival e sim. Então, Então, será que eu não, já tenho. Boa, a fogueira evoluiu. A gente já pode ir atrás da próxima criança. Só que eu tô com fome. Nossa, que música assustadora, velho. Tô com medo até agora. Para, cara. Parou. Então, Pegamos carvões, né? O que será que tem aqui? Nossa, esses vendes. Vamos conseguir chickens. bora, tá aí. Mano, eu não vou conseguir nenhum, cara. Eu sou muito ruim, velho. Sou muito ruim de mira, velho. Mano, foi um. Foi dois. Acabou o tempo, cara. Foi um. Eu não tô entendendo. Porque esse é basquete, né? Ah, aí, agora eu tô. Tava esperando eu fazer um ponto. 2. Acertei 3. Nossa, eu consegui chickens e doces. Pronto, eu não sei pra que... Mano. 2 carnaval chickens. Pronto, bora lá. 1, 2. Nossa, falta só mais um ponto. Só mais um, vai, cara. Vai, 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 vai. Eu vou tentar, gente. Esse aqui tá acertar. Só mais um ponto. Vai, falta 7 segundos. Ai, acabou o tempo. Foi, acertou uma. Vai, Isis, joga pra qualquer canto. Foi 2 já. 2, 3. 3. Eu podia ficar aqui a noite toda. E é muito divertido isso. Ele precisa. Ô, louco, meu, tu já acertou isso tudo. Pera aí, eu vou nesse daqui agora. Ah, Isis, é porque isso aqui é pra um jogo. É porque isso aqui, esse troço aqui, ó, é pra o jogo. Ah, pra gente jogar a gente precisa de chickens. Ah, você pegou o meu? Eu também consegui um. Pera aí. Foi, vai. Ai. Boa sorte, viu, Isis? Boa sorte.
sorte, boa sorte. Obrigada. Aí lobo chato do... Olha, velho. Eu sei. Ah, Isis, já sei. Ai, Sassi, socorro. Boa sorte, viu, Isis? Socorro. Minha vida tá horrível, Sassi. E a minha não tá, não? Sim, mas a minha tá sumida. Gente, tive que voltar aqui pra fogueira. Mas já amanheceu. Amanheceu já, a gente não pode ficar na fogueira à noite. Isso tá fazendo tudo menos o nosso desafio. Eu vou comer um pouquinho, que eu tô com fome, gente. Nossa, eu acabei de comer. Será que com revólver vai? Claro que não, né, Isis? É com própria coisa do jogo, por isso que tá pouca coisa. Uhum. Ele pode ser infinito, mas ele dá pouco dano. Principalmente se for na cabeça. Vocês sabiam que a gente mata um lobo com um hit se for no lugar certo? Se você dá um tiro na cabeça com um rifle, você mata o lobo. Eu tô explorando aqui o mapa, que quando anoitecer a gente não vai poder ficar na fogueira, só vai poder matar os cultistas fora, ou a gente fica em um lugar seguro. Porque a gente não pode ficar na fogueira, né? Mas Isis está fazendo outras coisas no desafio. Coisa que não era pra fazer. Né, dona? Um raio. Nossa, cara. Tava jogando, né? Uhum. Tava com pouca vida, né? Uhum. Tu não recuperou vida? Ô, mulher, que me deixa na ponta do pé. Consegui 2 pneus. Tô aqui do outro lado do mundo. Vou pegar uma lanterna que eu não tenho ainda. E aqui vai ser minha nova casa. Não vou levar, não. A abóbora tava dançando. Oi? Vamos. Ó, gente, eu vou logo pra fogueira, porque de noite eu não vou poder ficar aqui, né? De noite eu vou poder ficar em qualquer canto, menos aqui. Também vou recuperar minha vida. Bem, eu consegui bastante coisa. Tacar tudo de vez na fogueira. Mano, não evoluiu, cara. Que ódio. Eu vou pegar madeira agora aqui. Ah, não. Vamos logo, vai. Ah, tem que dar tempo, tem que dar tempo. Vamos. Calma, bússola. Ai, não, cara, que ódio. Vai, coloca em qualquer canto mesmo. Pronto, foi. Deu tempo de colocar tudo. Só que agora o problema é os cultistas. Quer saber? Eu vou arrumar um jeito de eu conseguir fazer o que eu quero fora da fogueira. Vou pegar umas madeiras aqui. Pode ficar na fogueira não, viu, Isis? Peraí, tem um plano. Sai aí. Sai, Isis. Não joga não, me dá aí. Foi, consegui. E os cultistas, vou tentar atacar lá na fogueira. Ataca no vibrador, vai. Mais sério, vai. Posso estar atrás de alguém.
É você, então. Que eu não sou. Bem, não deu certo meu plano. Mas ok. Nossa, árvores gêmeas. O que foi isso? Nossa, cara. Amanheceu. Ela tá meio cantora, né? Hoje, né, gente? Olha o que eu construí. Você não leu, não? Olha pra mim. O armário de fantasia, Isis. Eu comprei. Pegar umas comidinhas. Comprei com os doces do Halloween. Ó, pessoal, eu tô aqui pegando comidinha, né? Senão a gente morre de fome. E eu vou ir atrás da segunda criança. Porque se eu conseguir uma pele, né? Já ajuda bastante. Qual é a palavrinha mágica? Não! Se eu conseguir outra, eu te dou. Não é possível que a criança ainda não esteja... Ah, tá sim. Que susto, cara. Vai, tenta tirar na cabeça. Tem que tentar tirar na cabeça. Foi. E termina com a arma de raio. Pronto. E agora? Na cabeça. Ai, cara, que ódio. Pronto. Agora na cabeça. Termina com a arma de raio. E na cabeça não vai ter como agora. Ai, cara, que ódio, eu errei. Tu tá se escondendo, é? Ô, lobo medroso, viu? Cara, eu vou ter que derrotar esse lobo aqui, porque ele tá me atrapalhando. Mano. César, 33. 33 o quê? 44 pontos no basquete. Isis, me ajuda. Tu tem bandagem? Ai, que ódio, cara. Mas eu só vi a criança. A chave tá aqui. É que eu tava com pouca vida e o lobo me matou, entendeu? Bem, você pode vir de boa, porque você não pode ficar na fogueira, né? Eu sou uma criança roxa. Já abriu, já. Pega a Kid. A Kid gêmea de você. Peraí. A coruja acordou, cara. A coruja acordou, criança. Criança Isis. Que benção. Vai, corre. Explora. Eu quero vantagem. Corre, Isis. Não tem lanterna não, né? Vai pelo outro lado. Que você tá... Não desse lado, que aí é neve, né, Isis? Pega aquela munição ali pra mim. Oi, ia pegar pra mim. Ai, não. Já era. Ô, gente, eu vou ter que voltar pra fogueira. Não, tu não pode ir pra fogueira. Tem que ir pra outro lugar. Qualquer lugar pra usar fogueira. Você aceitou esse desafio e agora vai ter que cumprir. Peraí. Gente, tirem fotos. Isis e a criança. Eu e a criança e a criança. Quero participar. Bota eu aí do lado. Morta mesmo. Ui! Me coloca certo, me segura. Coloca a criança no saco. Coloca! Bota a criança lá na nossa base. Peraí. Boa. Tu tem uma vela! Acende a casa da fada.
Agora não dá, né? Flores e cílios cresceram no mapa. Opa, bom. Bam, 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 bam. Explora o mapa, Isis. Vou explorar. Tu não disse pra colocar criança? Dilce. Isis Nossa. conseguiu bandagem na primeira. Mano, por que que eu tô pegando fogo? A vela, cara. Vou pegar pra você. Thank you. Ah, minha munição. Ó, Eu Isis. vi primeiro. Mas eu tenho rifle, você não, vai me dar. Eu vou conseguir aqui. Ó, Se eu não conseguir, você me dá. tá bom. Dá licença. Calma aí. Me dá, vai. Vai logo, Isis. É sério, eu tenho rifle e você não tem. Obrigada. Você. Assim. Você. Assim. Você. Não quero qualquer coisa, não. Cadê o carro que passa aqui? Ô, louco. Ai, quase que eu caí na armadilha, cara. Achei mais uma bandeira. Lobo elfa. Lobo elfas! Lobos elfas, na verdade. Easy, são 3. 4. Lobo filho, mamãe. Ai, misericórdia. Bem, eu vou passar a noite explorando mesmo, né? Fazer o quê? Meu Deus do céu, que forte, cara. Pele de lobo e sapato de sementes de assim. Tem muita parte nisso. Cara, que essa parte Eu tô com fome, Isis. Você tem alguma abóbora? Eu ia comer uma abobrinha. Tinha um lado da minha boquinha. Não, eu não vou usar. Eu tive que me recuperar pra abelhar, Isis. Porque senão eu ia morrer. Não, isso é sério, Isis. Eu vou morrer, Isis. Socorro! Eu vou morrer de fome. Já era. Um hit que eu tomar de fome, eu morro. Um hit de fome que eu tomar, eu morro. Ainda bem que eu comi. Isis, você tem a broba? Tem. Me dá, Isis. Isis. Tá aqui. Thank you. Deixa eu partir de cor aqui pra tu. Eu não quero. Eu não vou usar por conta da fantasia. Ai, misericórdia, o lobo me mordeu, meu lobo me mordeu, o lobo me mordeu, o lobo me mordeu. Eu tô com um traço de vida. Matei. E agora eu tô com fome. Só que é a coruja da... Eu sei. Bem, eu não posso pegar os corpos de cultistas pra fazer sacrifício porque não é vulcão. Uma pena. Mas vambora explorar mais. Precisamos de só um pouquinho de combustível pra evoluir a fogueira. Então, vamos procurar. 28 pontos. Isso, tu vai passar o dia todo aí. 56 pontos. Eu nem sei pra que isso serve. 70 pontos. Hospital! A gente não morre hoje. Na verdade, morrer a gente pode até morrer, né? Sim. Só que a gente não... Oi. Mas se a gente morrer, a gente tem como se reviver. Tô com 2 bandagens, um kit médico. Ó, pessoal, tô explorando aqui. Eu quero ir naquele lugar. Eu vou ir naquele lugar. Esse lugar. Dá pra gente passar a noite aí? Mas é muito perigoso. Então,
É esse? Não, esse é esse? Não é esse? Não. É sim. O desafio é a gente sobreviver. Não morar num lugar perigoso. Não, mas é só a gente plantar árvores ao redor. Izzy, socorro. Tem 3 lobo-elfa correndo atrás de mim. Eu faço. Izzy, até agora eu achei 2 hospitais. E bastante combustível. Agora eu achei nenhum hospital. E achou combustível, pelo menos? Mano, que milagre. A gente não encontrou um baú vermelho nessa partida. Que em todas as partidas tem um baú vermelho. Em algum canto do mapa. E ainda mais nós que tá em 2 pessoas. Aí eu acabei soltando o combustível. Que tem um carvão. Ai, meu Deus, eu vou morrer, vou morrer, vou morrer! Cultista, Oi? atrás de mim. Ah, tá. Pensei que era na fogueira. Aproveitar que tá de dia, né? Que a gente pode recuperar a vida. Na fogueira. Mano, o cultista atirou no lobo elfa. E aí? Ele tá morando? Eu quero ir correndo pra fogueira. Eu quero me ressuscitar. Já Minha era, vida Isis. tá laranja. Já. Eu vou Fome, procurar. fome. Ô, louco, meu. Eu vou ir atrás da 3ª criança. Sei que tá de noite e tal, mas eu não tenho medo. Na verdade, eu tenho, né? E eu também não tô nem aí pra fome. Eu acredito! Vou vencer! Porque eu não vim aqui pra perder. Ainda bem que deu tempo de eu esvaziar meu inventário. Achei a toca da criança. Mano, esse lobo alfa aqui. Ai, que susto, caramba. Usa bandagem, usa bandagem. Esse alce aqui, velho. Que bom, eu tô aqui na criança. Tô do outro lado do mundo. Não é bom, não. Tem 2 lobo elfa, 3 lobo elfas atrás de mim. 2 cultistas atrás de mim. Vai. Izzy, eu tô gastando todas as bandagens que eu tenho. Ai, Cecília. Eu tinha 5, já gastei 2. Ai, Cecília. Pronto. Finalmente eu posso salvar essa criança em paz. Zero pra nós. Nossa, cara. Tu não sabe o que eu consegui. Chuta. Eu tô fazendo o quê? E a criança é com o quê? Não. O que tá protegendo a criança? E o que eu consegui matando o urso? Carne. Velho. Sou muito sortuda, cara. Mano, 2 casas do lado da outra. Eu achei como a gente queria morar, Isis. A gente queria morar bem assim. Na casa. E mais perto ainda. Finalmente. Eu abri um baú dourado. E veio algo que a Alice queria. Acertou.
Ai, socorro, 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 Eu tô socorro. passeando pela floresta e veio algo que eu não vi. Enquanto o cervo não vem. Eu tô passeando pela floresta e eu achei algo que ninguém iria querer. O quê? Um urso. Ai, nossa. Um correu atrás de mim agora. Você também tá abrindo o baú dourado? Sim. Ai, cara, que ódio. Saco gigante. Eu botei um corpo de ferro. Eu não queria ter colocado. Nós tá perto uma da outra. Olha o mapa. Não. Nossa, eu tô indo por aí. Happy, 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 happy. Acho que não é feliz mais. Acho que não é tão feliz assim agora. Ai, um urso. 2 lobos, faz um urso. Um urso. Saco gigante. Um urso. Também tenho. 2 lobos, faz um Nossa, Isis, não vem não. Não vem. urso. Nem vem, Isis. Urso. Tu já abriu Eu do tô com banheiro? fome. Já abriu Não, do banheiro? não. Magic. Tem o lobo alfa em cima do banheiro, Isis, só pra falar. Você tem alguma comida? Não. Eu tô com fome, Isis. Também tô. Socorro Deus, socorro Deus, socorro Deus, socorro. Eu vou procurar a comida. SOS, Senão eu vou morrer de Deus, fome. SOS, Deus, A gente vai ser atacado? SOS. Sim. Nossa, eu não sabia. As kids. As kids, né, que a gente tá matando fogueira. Eu tô procurando comida, cara. Aqui o baú que tu já foi. Nossa. César. Creu, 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 creu. Creu, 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 creu. Calma aí que não dá agora não. Aí eu vou morrer. Eu também vou. Lobo elfa, correndo atrás de mim. Lobo elfa. Eu quase morri pra o quê? Lobo alfa, Elfa. elfa. Eu vou usar a minha de brinquedo pra matar esse lobo. Toma, toma, toma. Brinquedo. Eu também consegui uma coisa que ali, se você gostaria de. O quê? Ai, Isis, cuidado, Isis, cuidado, Isis, cuidado. Usa a bondade pra se ressuscitar, porque aqui tem um lobo alfa. Meu Deus. Vou beber uma aguinha. Não tem nenhum lobo, tá? Mano, tu tá com fome. E se você morrer? Quem é que vai estar aqui pra te salvar? Ninguém. Nossa, cara, ela tá de múmia. Vem logo, Isis. Eu tô aqui só com a criança. Ai, meu Deus. Minha pele. Tô deitada em cima da pele de urso. Corre. Os dois que eu matei virou casaco de pele. Um deles, na verdade, né? E revive. Pera, eu não te revivi. Eu peguei, foi a criança? Pegou. Fome. Cadê os hambúrgueres aqui? Eu lembro de quando eu tinha conseguido uma pele de urso. Aí eu fui, sem querer, taquei ela, sabe aonde? No processador de biocombustível. Boa sorte, viu, seu filho? Sou muito sortuda. Eu não tô conseguindo correr. Porque minha arma de raio descarregou. Não preciso de ajuda não, Isis. Já matei todos os cultistas sem vocês. Quem disse que eu tava te ajudando? Tu não ia me ajudar, cara? Nossa, que humilde. Mano! Tanto de gasolina. Mas acho que isso não é o suficiente. Ó, essa aqui é minha, tá? Ótimo. Evoluiu. Ok, agora sim nós podemos começar, né? Realmente. O desafio. Bem, mas agora eu preciso comer. Vou matar um de novo aqui pra eu comer, né? Bem, Agora sim que o desafio começou, Isis.
De verdade. Antes era só uma brinca. É brincadeira. Uma brinca. À noite a gente não vai poder ter na fogueira. Como é que eu vou esquentar minhas carnes? A broba! Eu quero outra coisa, mas eu também. Eu achei outra abóbora pra você. Está ali. Cadê Pra você? onde? Achei você. Eu tô perto da fogueira. Eu Não também tô tô. na fogueira, eu tô perto. Oi, come. Come. Vamos passar a noite aqui em cima das árvores? Lua. Ó, Isis, vamos quebrar a madeira agora, por enquanto. Que aí a gente tem muita sucata. Aí depois a gente vai só pegando as madeiras. Mano, tenho 203 diamantes. Agora que eu percebi, velho. 203. Tenho 130. Olha isso. Nossa, velho. Vem, bora pegar outro aqui. Ai. Não se mexe, não se mexe, não se mexe. Mas pode quebrar a árvore. Eu sei, eu tô quebrando. Mano, ela parou aí do teu lado. Ela... coruja, bom? Vem pegar madeira. Ai, isso. Lobo, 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 lobo. Vem pra mim? Não. Vai, todos os lobos que eu tô matando agora, vem com pele. Amanheceu, Isis. Pega as coisas pra gente botar no triturador. E depois disso a gente vai atrás do quê? Última. Que eu já salvei a primeira, a segunda e a terceira. A gente tá fantasiada da Última. Kid. Na verdade eu não sou. Eu vou se fantasiar agora pra ir atrás dela. Nossa, eu ia colocar na É aqui, Isis. Eu enchei meu saco. Nossa, cara, olha o tanto de coisa que a gente tem. Faz a panela? Faz, né? Coloca... Peraí, me dá aí. Eu não fiz a panela. Não tem... Como fazer, né? É porque eu evoluí a bancada. Ah, não. Evoluí. Eu tô indo. Faz aí, a gente vai em busca de comida. Liz, meu rifle só tem um de 12 e eu só tenho arma de raio tirando o rifle. Já fez? Vou fazer aqui uma pontinha. Pontinha, boa. Aí a gente não precisa entrar na fogueira pra conseguir. Pronto. Entendendo. Nossa, ficou bem na pontinha. Aí tu poderia fazer comida aí que eu vou explorar um pouquinho? Viu? Vai em busca de sucata. Eu vou pegar comida aqui pra gente não morrer de fome. No coisa do circo? Mas precisa de 3 chickens e tá difícil. Banana. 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 Boa. A gente vai precisar. As noites vão ser mais difíceis. Pessoal, quem não é inscrito no canal, já se inscreva-se. E ajuda a gente aí ativando o sininho. E não esquece de ir lá na minha outra conta, que se chama Stone of Power, para seguir e deixar o like nos vídeos. Isso aí, gente. Tem muita coisa boa nesse canal, né? Vai já assistir. Eu prometo que vocês vão gostar. Pessoal, lá é um mundo cheio de magia e esperança. Em 4 amigas se unem para derrotar o vilão. 5 amigas, na verdade, se unem para derrotar o vilão que tem nessa história. Será que elas vão conseguir?
Então já vai lá no canal, se inscreva-se para não perder. Não, viu? Vocês que tem que ir lá saber. É mesmo, pessoal. A gente não vai contar nada. Ai, meu Deus. Eu tô aqui entre a vida e a morte, Isis. A coruja. Eu tô procurando aqui a panela. Pode andar, a coruja tá aqui. Ela já saiu, já. Eu peguei bastante comida. Vai dar pra fazer bastante sopa. Cadê a casa que você aí acendeu? Celso morri. Morreu? Do quê? Lobo elfo. Ah, não, Isis. Ah, não, cara, que ódio, essa coruja. Apareceu aqui do meu lado. Logo que eu tenho outra Vela? pra acender a casa vizinha. Não dá não, Isis. Tu já viu tanta coisa que tem atrás de mim? O lobo elfo, a coruja, a coruja. Oh! Eu tenho essa técnica, pessoal. Assim fica mais fácil pra você ver alguém. Essa pessoa me ajuda. Né, Isis? Eu peguei suas coisas, viu? Não liga, não. Socorro, Deus. Mano! Pra quem assiste Mario... De... Lobo elfa! Nossa, boa, boa. Gente, pra quem assiste Maru, esse lobo alfa aqui morto se chama churrasco. Eu vou matar uns lobo alfa pra ver se eu consigo pele, que eu tô precisando. Aí depois eu uso minha pele de urso. Isis, tá de manhã, você não vai conseguir bater. Eu sei, mas eu não quero pra bater fora. Nossa, Ali, lobo alfa. Lobo elfa, atrás de mim, correndo, correndo, correndo. Dois lobo elfas e eu vou morrer novamente. Morre, morre, morre. Ô, louco, Isis. Eu tava louca, mesmo com o exército de raiva, eu ia assim, Chega, Isis. Chega de música. Eu vou ficar meio off aqui, tá? Que eu vou lá colocar coca pra nós. Ok. Pela porta da festa. Uhum. Mano, não sei quantos lobos já matei. Não sei quantos lobos já matei e nenhum veio pele, velho. Será que sou azarada? Desisto. Vou testar só mais uma vez. Ah, não! Pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e tchau, tchau! Fui!